result. E aí, galera? Vou fazer a demonstração aqui agora do Jutsu Shinra Tensei. Para quem estiver procurando apenas o Shinra Tensei, eu vou estar postando aqui agora esse jutsu aqui sozinho, para quem quiser, né? O básico mesmo do Shinra Tensei básico. Eu vou até fazer aqui, ó, do lado do carro. Vocês instalam direitinho aí os arquivinhos da pastinha Cleo e adiciona o do GTA 3.mg. E para fazer o jutsu, vocês apertem a tecla W mais a tecla R. Aperta os dois juntos. Vamos lá? Shinra Tensei! E ele empurra tudo que estiver perto dele aí, ó. Pra quem quiser esse jutsu aqui sozinho pra fazer alguma coisa aí, um vídeo... Shinra Tensei! Só baixar aí. Shinra Tensei! Zoar bastante aí, ó. Shinra Tensei! Beleza então, galera? Tá aí o Shinra Tensei aí, ó. Quem estiver precisando só dele. Shinra Tensei! Beleza então? Então, fui! Shinra Tensei! Give me them chips! Shinra Tensei!